bem-vindas. Eu vou pedir que vocês façam aí rapidamente as considerações iniciais e já de cara digam assim, na trajetória de vocês, qual foi aquele momento, tchan, o que chamou a atenção, ou o que vocês fariam, que vocês fariam diferente. Traz pra gente rapidamente, além do que eu já disse, o que vocês ressaltariam. Eu sei que você tem a sua iniciativa Future On, então eu gostaria que vocês se apresentassem brevemente, fazendo esse destaque, por favor. Oi, estão me ouvindo, né? Oi, gente, eu sou a Thaís Santana, eu sou engenheira eletricista, atuo no mercado há mais de 9 anos, como a Rox falou. Acho que se eu pensar o que eu faria diferente, olhar mais para mim e, como mulher, apostar mais no que eu posso fazer, nos poderes que eu tenho, porque a gente, enquanto mulher, aposta pouco em nós mesmas e temos poucas representatividades, ainda mais no setor elétrico. Então, eu acho que é buscar pouca força dos outros, porque a gente não vive só disso, e olhar mais internamente para mim. Isso fez com que eu conseguisse trilhar essa carreira até aqui, construir também o Futuro On, que é uma iniciativa de tecnologia para jovens periféricos, que também a gente envolve o setor elétrico lá como aprendizagem. Então, acho que essa é uma dica, né? Olhar mais para mim, confiar mais em mim, buscar mais autoconhecimento. Boa tarde a todos, eu sou Lilia, é um prazer estar aqui, obrigada Rox, Thaís. Eu sou pesquisadora na COP, aluna de doutorado em produção, e tenho a intenção de desenvolver pesquisa na área de ecossistemas de inovação, e essa participação no programa MIT RIP Rio foi um grande divisor de águas, né? Então, não sei se eu faria diferente, mas realmente foi um marco. Mas o que sempre me acompanhou foi essa bandeira do conhecimento. Eu acho que realmente conhecimento é transformador. Ele oportuniza a um indivíduo chegar em lugares que ele não imagina chegar. Então, eu acho que eu não poderia estar aqui sem reforçar essa, que é uma bandeira que eu carrego comigo desde sempre, né? Então, eu fiz o mestrado. Computação era uma área STEM, a gente vai falar sobre isso aqui, um domínio masculino excessivo, né? Até hoje é assim. Então, quando eu ingresso na universidade, de uma turma de 60, nós éramos 6 mulheres, se graduaram 4. Né? Então, essa parte de ter contato com um universo muito masculino já me acompanha desde a graduação. Aí, depois, eu enveredei na área de gestão, profissionalmente, isso, né, me levou até aí. E hoje estou aqui para contribuir com o painel. É um prazer estar aqui. Obrigada. Muito bom, gente. Obrigada. Eu queria saber, assim, e aí vocês fiquem à vontade para responder, completar a resposta da outra. A gente vê histórias, a gente ouve histórias nossas, né? A gente tem rede de mulheres que contam suas histórias e a gente ouve muita coisa. Poxa, eu tenho que me provar, né? Então, se eu tenho um parceiro de trabalho, ele entrega e está tudo bem, eu tenho que entregar mais para conseguir me manter ali, me provar, seguir, me promover, né? Se eu quiser uma promoção, eu tenho que provar que eu sou melhor, né? Não basta a gente ser... As histórias de assédio moral, as histórias de certas violências, a gente ouve muito isso, né? A gente não pode falar palavrão, o cara pode falar palavrão porque ele é um cara decidido. A gente, se fala palavrão, é mal educada, é grossa, é histérica, né? A gente vê isso no dia a dia acontecendo. Eu fico pensando, isso dá mais medo, né, gente? Isso fortalece ou a gente fica mais medroso? E aí, a impressão que eu tenho é que a gente começa a se calar. Peraí, se eu falo, eu sou grossa. Estou ouvindo as histórias todas aí do pessoal sofrendo, as coisas acontecendo. Eu fico mais forte, porque eu sei que eu preciso enfrentar isso, ou isso me dá um balde de água fria? Como é que vocês enxergam esse nosso dia a dia? Isso acontece diariamente, né? Olha, eu acho que isso retrai a gente enquanto mulher, porque é você colocar uma capa e não ser quem você é, né? Às vezes, o mercado de trabalho, quando você não está em um ambiente onde ele faz você ser você, né, mesmo, é você colocar essa capa mesmo e tentar ser diferente.
Só que eu acho que isso é um grande problema. Quanto mais a gente não é quem a gente é nos ambientes corporativos, a gente não atinge a nossa potencialidade máxima. Então, uma dica que eu daria é: seja você, independente daquilo que os outros vão falar. Falar sempre vão falar. Falar da mulher sempre vão falar também, né? Mas... E eu sempre falo isso lá na Waitil também, né? Contraindicadores não tem fala que justifique. Então, é, a gente prova quem a gente é sendo nós mesmas, mas também com indicadores. É verdade, Thaís. Agora, existe sim o estereótipo, né? A gente é fruto de uma educação estereotipada. Então, desde muito cedo, a gente ouve algumas coisas que reforçam esse nosso lugar. De que a gente não pode falar, não pode se comportar de determinada maneira, né? E aí, quando a gente toma consciência disso, eu acho que fica mais fácil reagir. E quem sabe até transformar. Então, tem dois estereótipos que eu vou citar aqui, que são fruto de um estudo americano, né? Que ajudam a explicar o porquê da pouca inserção da mulher nas carreiras STEM, né? As carreiras STEM são aquelas que, das áreas de ciências, tecnologia, engenharias e matemática, incluindo física, né? Segundo a Unesco, em 2050, 75% dos postos de trabalho serão ocupados por profissionais dessas áreas. E a gente só tem 30% de mulheres que atuam nas carreiras STEM, né? E por que, que será que isso acontece, né? Então, existe essa educação estereotipada. E aí eu cito aqui um primeiro estereótipo, que é o seguinte: os meninos são melhores em matemática e em ciências do que as meninas. E o segundo seria: carreiras em ciência e engenharia são para domínios masculinos. E há um outro estudo que diz que a partir dos 6 anos a criança já consegue ser influenciada por esses estereótipos. Então, vem de muito atrás, vem de antes de nós. Isso é muito difícil de combater. Então, esse é um grande desafio, né? E é por isso que a gente encontra nos domínios masculinos uma proeminência muito grande da fala feminina, uma dificuldade muito grande da gente colocar a nossa voz, da gente ser ouvida, né? Então, já aconteceu uma vez comigo, eu estava numa apresentação, tinha uma série de dados, e eu concordo com a Thaís que contraindicadores, os indicadores falam por nós mesmas, né? Um cara me abordou e interrompeu a minha fala, dizendo assim: mas você tem certeza desse dado aí? Se fosse antes, aquilo já seria o suficiente para me desequilibrar. Mas eu tinha tanta certeza do que estava ali, que eu falei: bom, se tiver errado, não vai ser aqui que eu vou admitir. Eu virei para ele e falei: sim, eu tenho certeza. Mas aí... e continuei a minha fala. Então, essas situações são corriqueiras, né? Isso nos afrontam, né? Mas quando você toma consciência, você reage melhor. Eu acho que esse é o caminho, né? Eu acho assim... E se não tiver certeza, tá tudo bem? Aquela história, se fosse um amiguinho, tava tudo bem, né? Agora, a gente tem que ir com um negocinho a mais. Cadê o Mandarino? Energy Hub, Rio Innovation Week, parabéns. Teve painel de mulheres aqui todos os dias, falando sobre essa necessidade da gente ter uma virada de mesa, né, especificamente falando de setor elétrico, energético, óleo e gás. Né, a gente viu, eu tive a oportunidade de ver mulheres incríveis, depois assistam falando aqui. E a Fernanda da FGV, eu acho que falou: fala, vai falar besteira uma vez, duas vezes, três vezes, na quarta vez vai ser não vai ser mais besteira. A gente tem que perder o medo, né? Fala. Porque, de uma forma ou de outra, o povo vai falar da gente? Não vai falar mal? Foda-se. Fala. Fala. Se falou um negócio legal, vai falar mal. Se falou um erro, vai falar mal. Então, fala. A gente tem que falar, né? Vamos ser nós mesmos. Né? Essa história do meu nome, eu acho interessante. Eu era Rox, na vida pessoal, para os amigos. E Rosana Correia no trabalho, porque a Rosana Correia do trabalho tem que ser uma pessoa séria, tem que ser... Não pode ser... Eu não posso ser a Rox no trabalho. Oi? Eu tenho que ter duas pessoas? Tenho que vestir alguma outra coisa para ir trabalhar, assim, vestir de personalidade? Não. Aí ontem, né, a Gabi... Falei, tava lá, Rosana Correia. Eu falei: Gabi, muda.
Eu não vou me transformar para subir nesse palco e falar com vocês. Eu sou a mesma pessoa. E assim, na nossa vida, no trabalho, tem que ser, vamos ser nós mesmas. Então, assim, obrigada. Super, super concordo. É, indicadores, né, Thaís? Você falou de indicadores, de números. A gente está vendo que países e empresas já têm metas de tantos por cento de mulheres no, nos boards. E a gente está vendo que as empresas que conseguem alcançar esses números, empresas e países, performam melhor. É número. Tenho certeza. Não é a Roxy achando alguma coisa. Isso acontece. Isso é número. As empresas que têm mais mulheres em posição de C-level, de conselho, performam melhor. O que a gente precisa fazer aqui para a gente... Eu gosto de incomodar, né? A gente não se mexe mais quando a gente está incomodado. Vamos incomodar? Que incômodo que a gente pode criar, além de esfregar a informação na cara, no sentido de... Vamos, está acontecendo, dá resultado. Eu levo paralelo para a história da eficiência energética. Caramba, é um bom negócio. Tem aqui, são números que a gente está mostrando. Mas aí, a gente fala assim, você tem um potencial de reduzir 30% do seu consumo se você fizer eficiência energética. O camarada fala assim, né? E tchau. Mas aí quando você fala assim, o amiguinho está consumindo 30% a menos do que você. Aí é o incômodo. Como é que a gente pode fazer? Como é que a gente pode se unir? Existem movimentos de mulheres que são conselheiras de empresas. O que vocês sugeririam para a gente fazer essa virada, para a gente virar essa mesa? Assim, quais seriam as nossas prioridades como mulheres que se unem em busca de um só objetivo para a gente conseguir fazer uma virada no nosso setor e outros que também, né, de STEM, de uma maneira geral, né? Olha, eu vou trazer aqui uma crítica particular, tá, gente? Se identificar, tudo bem, mas se não, ok também. Eu acho que nós, enquanto mulheres, a gente não sabe ainda trabalhar em rede, mulher com mulher. É muito pouco ainda. A gente precisa olhar para a nossa amiga do lado, falar assim, vamos juntas, e dar a mão para ela, e não ter medo dela, e não ter medo daquele lugar que ela vai estar quando você der a mão para ela subir também. E eu acho que falta muito isso. A gente, enquanto mulher, precisa ter uma evolução, porque os homens, eles fazem isso, eles levam os amigos, eles levam os amigos dos amigos, eles levam todos. E as mulheres, elas não fazem. O que falta para a gente se unir? Essas posições de liderança, de C-level, conselho e tudo mais, eles só vão ser ocupados por mulheres que trabalham em rede, mulheres que não têm medo de outras mulheres, mulheres que enxergam na capacidade de uma dar mão para outra como representatividade e também criatividade. Somos seres que têm sensibilidade aguçada, pensamos fora da caixinha e se a gente der a mão uma para outra, a gente consegue estar no topo, mas a gente precisa trabalhar em rede. Então fica o convite, mulheres, trabalhem em rede. Olhem para outras mulheres não como um desafio ou pessoas que estão ali para poder ocupar o teu lugar, mas sim como pessoas que vão te ajudar a se manter nessa cadeira ou ser uma escada para você ir para a próxima. Eu acho que atuar em rede é fundamental, né? Reconhecer no outro um ponto de apoio. A mulher requer rede de apoio, né? Em alguns momentos especiais da vida, por exemplo, na maternidade. Você precisa de uma rede de apoio para você voltar ao trabalho e para você se manter, né? Então, se eu já tenho uma baixa representatividade nas carreiras, né? Como eu comentei. Então, o ingresso é dificultado, as meninas não veem como interessante, existe uma educação estereotipada e aquelas que adentram não encontram uma rede de apoio dentro da empresa, dentro da instituição que atuam, não se apoiam mutuamente, então fica muito mais difícil. Então, eu acho que um caminho seria esse, a construção de redes de apoio entre as mulheres, mas providas pelas instituições, pelas empresas. Porque, assim, há uma amplitude na discussão do tema, isso é inegável, a gente está aqui em função disso. O tema está sendo amplamente discutido, isso não acontecia há 5 anos atrás.
mas ainda se carece de representatividade. Né? Então, se você olha o índice de mulheres que ocupam funções de gerência, ele não ultrapassa 38%, dado recente do IBGE. Então, existem agora indicadores sociais femininos. Está na sua segunda edição que o IBGE lança, então. É uma comissão de estatísticas da ONU que sugere que os países globalmente meçam as mesmas coisas para poder haver um efeito comparativo. Né? E dentre esses indicadores está o índice de mulheres que ocupam função de gerência. No Brasil, ele é de 37,4%. 2019, eu estou falando. E aí, qual o problema de eu ter poucas mulheres em cargos de gerência? Eu tenho pouca representatividade na mesa de discussão, as mesas que debatem sobre essas redes de apoio, sobre a criação dessas redes de apoio. Porque essa fala deve ser da mulher. Ela tem que impulsionar isso dentro da empresa, dentro da instituição. Então, esse é um ponto que é o da representatividade. Na esfera pública, se você pegar a representatividade feminina, e aí falando das políticas não privadas, mas públicas, que também têm um alcance maior na sociedade, você tem em torno de 15% na Câmara dos Deputados e no Senado Federal. Desculpa, na Câmara de Vereadores. Não chega a 16% de mulheres. Então, a baixa representatividade é um problema para essa rede de apoio ser pensada, ser criada e ser amplificada, para que mais mulheres tenham acesso a isso. Gente, funciona a história das redes. Tem algumas, super recomendo, que façam parte dessas redes. Em particular, quem quiser entrar para essa rede que eu comentei, já somos mais de 100 mulheres. Estão todas convidadas. Não tem mulheres exclusivamente da área de energia, a maior parte é da área de energia, mas a gente tem advogadas, a gente tem a questão de RH, de sustentabilidade de uma maneira mais ampla, né? Saindo ali só da questão de energia. Quem quiser depois entra em contato comigo. Oi? Eu não vou... dentro do programa Potencialize... Programa Potencialize da GIS, aí vocês encontram lá o lugarzinho da rede. É o WE, a gente traduziu para o inglês e ficou Women in Energy and Efficiency, ficou WE, a gente achou legal que daí cria aquele senso. contato@mitcid.com. Aí manda um e-mail para a gente passa o link. Para vocês da rede, ou meu LinkedIn, enfim, fiquem à vontade para entrar em contato com a gente. E aí a gente, dentro do site da rede, tem lá um cadastro, vocês podem fazer o cadastro. Ali, o movimento está bem inicial ainda, mas a gente está criando toda uma estrutura de voluntariado, de mentorias, de conteúdo, de cursos, de apoio, de programa de primeiro emprego. Você, Thaís, deve saber mais do que eu, as meninas saem das universidades e não conseguem se colocar no mercado de trabalho. Isso é uma puta encrenca, a gente não consegue. Essas meninas saem capacitadas das universidades e não conseguem as vagas de emprego. Então, se unam em redes, sim. Existem algumas redes. A Rede Mulher Empreendedora, pode, com certeza. Tem essa Rede Mulheres Empreendedoras, é fantástica. Acho que idealizada pela Ana Fontes, não sei se é a cidadã. Ana Fontes, lindona, querida. Incrível, quem puder consultar, é uma baita inspiração, né? Já antecipando aqui a questão das mulheres inspiradoras. Mas eu queria citar, a nível de pós-graduação, existe o GAN da COP, o UFRJ, que é o Grupo de Apoio a Mulheres da COP. O objetivo dele é promover o desenvolvimento da mulher na carreira acadêmica e científica, e elas acolhem, né? Tem representações de todos os 13 programas de engenharia da COP lá dentro, né? Elas acolhem as professoras e alunas que estão com dificuldades de realizar sua pesquisa. Então, uma rede bem potente. Eu vou falar também. E eu queria citar só a comissão de equidade, diversidade e inclusão, que foi criada agora em fevereiro pela FAPERJ. Ela está à frente dela, está a neurocientista Letícia Oliveira, da UF, e o objetivo é promover ações para a construção de um plano de diversidade e equidade, especialmente de gênero. Ou seja, pelo lado, né, da instituição, pelo lado da política pública e dentro da iniciativa privada,
também é preciso existir, né? É verdade, eu ia até comentar sobre isso. A Way2, a Way2 Tecnologia, é a empresa que hoje eu trabalho na parte de coordenação de operações. A gente tem a Conexão Energia, que é uma plataforma para você se conectar mesmo, trabalhar em rede, encontrar oportunidades, se atualizar sobre o setor elétrico. Então, fica o convite também. Só colocar lá nas redes, Conexão Energia, e se conectar com a gente, porque tem muito conteúdo bacana, tem um monte de oportunidade lá, e a gente vai ficar feliz com cada um de vocês, né, se atualizando por um canal em que a gente promove ali com tanto carinho. Maravilha, gente. Então, o que não falta são redes, existem. O que falta mais é a gente realmente participar de maneira mais ativa. Eu queria perguntar para vocês, agora um momento de inspiração, se vocês citariam alguma mulher ou algum episódio que tenha te inspirado, algum exemplo que você consiga trazer para a gente, que a gente possa dividir e se inspirar juntas de mulheres que puderam, que alcançaram seu sucesso, objetivo, enfim. O que, que te inspira, quem te inspira, que a gente pode aqui dividir? Olha, são várias as mulheres, né? Eu não deixaria de citar uma frase que a primeira vez que eu me deparei com ela, desde então ela está no meu gabinete, onde eu estudo, na tela do meu computador, que é a seguinte frase. Bom, ela é da nadadora americana Gertrude Ederle. Ela foi a primeira mulher a cruzar o Canal da Mancha a nado, em 1926. E após esse feito, ela disse o seguinte: quando alguém me diz que eu não posso fazer algo, é quando eu faço. E isso me representa enormemente. E eu queria deixar essa mensagem para vocês que estão aqui, homens diversos que estão na plateia, que com certeza são empáticos, por isso estão aqui, essa questão da mulher no mercado de trabalho, é que a gente vai se deparar com muito não. Mas repetidas vezes. Mas se a cada não, a gente transformar esse não na possibilidade de realização, na vontade de realizar, eu acho que é uma maneira excelente de ressignificar, né? Eu acho que a gente está construindo referências. Tem muita gente boa fazendo coisas. Mas eu acho que daqui a uns 10, 15 anos, a gente vai ter mais nomes, mais mulheres, especificamente no setor de energia, né, eu digo. E eu não poderia também deixar de citar a Ana Fontes, como eu falei ainda agora. Ela tem uma história de vida maravilhosa, assim, é a questão do conhecimento que transforma. Ela é um exemplo disso, ela é uma ex-executiva da Volkswagen, ela deixa o trabalho, né, no ramo empresarial, e ela cria a rede de mulheres empreendedoras, que já impactou a vida de mais de 10 milhões de mulheres por meio do empreendedorismo. Né? E aí, fazendo o link com o quanto a maternidade atrapalha a carreira da mulher, né? 7 em cada 10 mulheres que criam novos negócios fizeram isso após a maternidade. Então, isso cresce o quanto é contundente para a mulher ter o caminho do empreendedorismo como opção. Então, essa rede de mulheres empreendedoras, ela é muito importante por isso. Então, ela injeta capital semente em negócios, ela capacita mulheres na criação dos seus novos negócios. Então, acho que é uma grande inspiração para todo e qualquer setor, né? Bacana. Eu tenho como inspiração a Lisa Dias. Ela está no conselho da Cimes Energia, uma das poucas mulheres hoje que a gente pode usar como representatividade no setor elétrico. Também tem a Rachel Maia. A Rachel é uma conselheira também, é uma mulher preta, é uma mulher que veio de um lugar onde não se imaginava possibilidades e educação transformou a vida dela. E isso se conecta muito com a Thaís. Educação transformou a minha vida e por isso hoje eu estou aqui nesse lugar. Então, a Rachel é uma inspiração. Ela tem um livro chamado Minha Cadeira, Meu Caminho, na verdade, até a cadeira número 1. É até esse lugar de conselho, e lá ela descreve o quanto foi difícil toda a trajetória dela, mas se não fosse perseverança, educação, ela não estaria nessa cadeira número 1. E tem também a Brené Brown, que fala sobre vulnerabilidade. E aí a gente, enquanto mulher, precisa ser vulnerável,
Todo ser humano precisa ser vulnerável também. Ser vulnerável é você ser quem você é. Isso gera conexão com outras pessoas. Nós não somos bons em tudo. A gente tem os pontos de gap. Sim, é interessante falar isso. A gente que está aqui nesse lugar não somos as mulheres maravilhas. A gente tem, obviamente, um monte de ponto de inflexão ali, de melhoria. Então, falar de vulnerabilidade também é super importante. É uma escritora americana, mas super indico o livro dela, que fala sobre isso. É um ponto de virada na vida de todo mundo que lê e que vê que a vida ela é uma arena e a gente, enquanto é vulnerável, a gente vai se conectando com as outras pessoas. Então, seja vulnerável também. Acho que é uma dica aqui que eu trago. Delícia, gente. Que palavras maravilhosas. A fala da Lilian, do "você vai ouvir muito não". Eu sempre falo assim... Acho que o Marcelo já ouviu isso, com certeza, Dani, frase. O que me move é assim, fala duvido. Quando fala duvido você fazer, né? Quando fala isso, vem te dar aquela coisa, agora você vai ver. Eu curto muito essa história de desafia, né? Desafia, gente, para vocês verem o que vai acontecer. A gente já está indo aqui para a reta final do nosso papo. Eu queria pedir para vocês as considerações finais já para a galera e perguntar assim, na opinião de vocês, o que, que a gente tem, pelo simples fato de ser mulher, que vantagens a gente pode trazer para as empresas, para os amigos de trabalho, para a família, né? De uma maneira geral, se vocês fossem fazer uma entrevista de emprego, como é que a gente fala assim... Você tem que me contratar porque eu sou mulher e eu sou melhor nisso. O que, que a gente consegue... O que vem à cabeça de vocês através dessa reflexão? É difícil, né? É difícil. Eu acho difícil. Olha, eu acho que dá para falar que você precisa ser contratada porque você é uma pessoa que traz... benefícios para a empresa, por ser mulher, porque as mulheres elas são mais empáticas, elas têm mais sensibilidade, isso faz com que você tenha mais autoconhecimento, e autoconhecimento é um divisor de águas na carreira, não só de mulheres, mas de qualquer pessoa. Então, acho que dá para falar isso, dá para falar também que nós, enquanto mulheres, a gente sempre vai ter um pouquinho de inquietude para fazer acontecer, e isso é necessário para a gente ocupar ambientes e lugares, então eu também diria isso. E também acho que olhar para si também, olha para si, vê as suas qualidades, o que, que você é diferente para aquela vaga, para aquela posição, e leva isso como um diferencial competitivo para aquela pessoa que está te recrutando. Fazendo uma reflexão aqui para o setor de energia, né? O nosso painel fala isso, como impulsionar esse setor, e eu vim para cá pensando nisso, né? Eu impulsiono o setor de energia quando... E a mulher tem... E a gente começou, abriu falando sobre a dificuldade das áreas de STEM, então agora eu queria fechar falando... E para quem não é de STEM, qual é a possibilidade para essa mulher dentro do setor de energia? Sim, existe possibilidade. Se você pensar que as inovações tecnológicas, assim como grandes obras de engenharia, elas causam impactos na sociedade e muitas vezes acentuam a desigualdade, cresce então a necessidade de você discutir o que se chama da função social de uma determinada tecnologia. E a gente está vendo isso no setor energético. Né? A gente está à beira de ver uma transformação na forma como a gente consome energia, na forma como a energia nos é ofertada. Né? E isso vai causar mudanças profundas na sociedade, nas relações de trabalho. Né? Como é que vai ser o acesso a essa tecnologia? Ele vai ser igualitário? Provavelmente não. E a todo avanço tecnológico, você tem esse impacto na vida das pessoas. Então, a toda nação que quer progredir tecnologicamente, ela precisa saber lidar com essa função social que a tecnologia tem. E é aí que se abre um campo para diversas outras carreiras e formações. Porque se você aborda esse tema segundo uma visão multidisciplinar, você tem, então, o campo para psicologia, você tem o campo para ciências sociais,
que são profissionais capacitados para pensar esses impactos. Não na maneira de evitá-los, porque, como eu falei, a todo progresso você tem um impacto nocivo que aquela tecnologia, aquela obra de engenharia causa, né? Tem o exemplo da obra de Belo Monte, o quanto ela causou, né, de desemprego, de violência na região onde ela foi implementada. Então, não é que o impacto não deva existir, mas ele pode ser mitigado. E o caminho para ele ser mitigado são equipes multidisciplinares. E a mulher encaixa-se perfeitamente nesse olhar multidisciplinar. Ela é muito boa também na atuação mediadora de conflitos, né? Ela tem o olhar do cuidado. Então, eu deixaria essa mensagem, né, para aquelas que não são de STEM, não pretendem ser... Existe esse lugar que é o da função social que a tecnologia tem. O setor energético está à beira disso, porque as transformações serão muito contundentes na forma como a gente consome e a energia é ofertada. Então, também é um ponto a se pensar. Acho que só apoiando a tua fala, a gente está passando por uma transição e ainda estamos muito atrasados com relação a ensino para as populações periféricas com relação à energia. A gente precisa olhar para isso. O Rio de Janeiro, por exemplo, ele é tomado por regiões periféricas. Nós temos mais de 1000 favelas aqui dentro, né, da cidade. Então, hoje, se você for dentro de uma comunidade, eu particularmente já fui dentro do PPG, Pavão, Pavãozinho, Cantagalo, tem pessoas lá que não sabem o que é o medidor de energia. Você pergunta, na sua casa tem um medidor de energia? Ela não sabe o que é um medidor, mas se você falar relógio, ela sabe. Então, a gente ainda precisa levar conhecimento para as pessoas. Então, fica convite de grandes empresas, marcas que estão aqui hoje, para pensar fora dos muros. A gente precisa levar conhecimento, não só pensar em tecnologia, transição energética, né, medidores inteligentes e outras coisas mais que nos beneficiam dentro das companhias, mas também pensar fora. Como a gente leva esse ensino, essa potência que a energia é para fora, para as pessoas que não têm acesso, não estão dentro do setor e que precisam sim conhecer. O setor elétrico, ele é para todos. Sou muito bom, gente. Muito bom. Todo mundo precisa de energia. Todo mundo precisa de energia. Quando a gente fala de transição energética, de transição justa, cadê a justiça da historinha? Se a gente não olhar para o social. Thaís, eu queria que você fizesse mais propaganda da Future On. Eu preciso que você faça isso. Conta um pouquinho mais sobre esse trabalho. Como é que as pessoas em grandes empresas que estão aqui, de repente, podem apoiar? Que trabalho é esse? Ela está sendo muito modesta, eu não posso deixar isso acontecer. Vamos lá, eu tenho um projeto social lá no Complexo da Coruja. É uma comunidade na região metropolitana do Rio de Janeiro, chamada São Gonçalo. O projeto, ele se chama Futuro On. Ele hoje está levando democratização de acesso à tecnologia para esses jovens que estão dentro da comunidade. A gente leva letramento digital, faz a formação deles em programação e também leva a parte de criação de jogos digitais, que hoje não é mais só uma forma de você fazer com que seu filho tenha um divertimento, mas é uma profissão. Também o Futuro On, ele nasceu a partir de um sonho. Eu gosto sempre de falar, não foi sonho de ser alguma coisa, de ganhar alguma coisa ou de ter um projeto social. E isso tem um pouquinho um quê de espiritualidade. Quem acredita, tudo bem, mas quem não, vou falar, está assim mesmo. O Futuro On nasce a partir de um desejo de Deus que eu tenha um projeto social para beneficiar pessoas. Eu acredito muito nele. Tem um case de sucesso nosso que está sentado ali de óculos. Ele participou de uma das nossas Game Jams, a primeira que a gente fez. E ele criou um jogo de sustentabilidade. Esse jogo chama Lenda de Yara. A Yara é uma indígena, onde ela está protegendo a mata, né, ali dos seus invasores. Então, tem um quê de cultura brasileira, tem um quê de mostrar para as pessoas que elas podem sim, que a favela pode, que a gente só... olhar para nós mesmos, a gente consegue estar em qualquer lugar que a gente quiser, e nós mulheres muito mais. E o Futuro On, ele vem para quebrar protocolos, para levar pessoas a um novo nível e para impulsionar pessoas, porque eu, Thaís, tenho muito isso em mim.
Né? O que, que eu vim para fazer aqui? O que, que eu estou fazendo aqui? Impulsionando outras mulheres, dizendo que o setor elétrico é para todos. E a gente pode, sim, transformar uma sociedade, né, levando mais mulheres para essas cadeiras e colocando jovens periféricos, de novo, eu vou repetir isso, em lugares de potência. Então, vamos juntos. Quem quiser conhecer mais, @FuturoOn, pode me procurar por aqui. Tem outras pessoas aqui também da FuturoOn. E a gente é esse lugar, né? Favela é potência, nós mulheres somos potência, e qualquer ambiente que a gente esteja, a gente precisa falar sobre isso. Então, se te dei um palco em qualquer lugar, fala assim, favela é potência, a gente vai chegar, a gente vai conseguir, e nós mulheres também. Então, conto com vocês para isso. Que espetáculo, que espetáculo. Caramba, deu até um negócio na garganta, sério mesmo. Gente, infelizmente, nosso tempo acabou. Eu amei estar aqui. Olha, tá saindo, sério, tô chorando. Eu amei estar aqui com vocês. Tô realmente, felizmente, gratamente emocionada. Vamos, somos potência, sim. Somos potência, a gente se unir, a gente movimentar, a gente fazer barulho, a gente incomodar. Obrigada a todos vocês que estão aqui nos vendo, nos ouvindo ou assistindo depois. Um beijo enorme, bom final de semana.